Fala galera, beleza? Quem vos fala é o Henk e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Real Racing 3, galerinha. Bom, galera, então vamos lá mostrar para vocês mais um carrito aqui que a gente liberou. Bom, galera, no último vídeo a gente mostrou isso aqui, esse Chevrolet SS da Hendrick Motorsports. Então, se você perdeu esse vídeo ou se perdeu algum vídeo do Real Racing 3, na descrição desse vídeo aqui tem um link da playlist da série, galera. Só você ir lá e conferir todos os outros vídeos, beleza? E também, galera, já pedi para vocês deixarem aquele likeoso, porque esse like ajuda muito, galera. Vou meter o dedo no like aí. Não custa nada, criança. Você dá o like, ó. Ó, feliz pra sempre. Sim, galera. Mas antes de começar, deixa eu lembrar uma coisa pra vocês. Que tá rolando uma promoção no canal, galera. E eu vou deixar o link pro vídeo onde eu explico tudo direitinho como é essa promoção, esse sorteio, né? Na descrição desse vídeo. Então vai lá, confere o vídeo do sorteio e participem do sorteio, beleza, creusos? Então, sem mais delongas, vamos lá. Hoje nós vamos testar aqui esse Toyota Camry da Joey Gibbs Racing. Exatamente, a velocidade máxima dele é 344. Ele vai de 0 a 100 em 3,26, freia em 27,1 metros e a força G é 1,28. As atualizações dele aqui já está tudo no máximo: motor, transmissão, carroceria, suspensão, escapamento, freio, pneus e rodas, tudo no máximo, como vocês podem ver aí, galera. Ele é muito igual a esse daqui, porém ele atinge a velocidade máxima em menos tempo. A velocidade máxima não, né? Atinge os 100 por hora em menos tempo e o tempo de frenagem dele é menor, em 0,3 metros. É isso mesmo. Então vamos lá, vamos testar essa delícia de carro. Vamos ver se ele é bom ou não, creusos. Vamos ver se ele dá o top speed dele, né? 344, né? Foi o top. É 344 top speed dele ali. Vamos fazer o teste, ver se esse danado é bom ou não. É em Daytona Beach, na Flórida. Daytona International Racing, eu acho. Eu não vi o resto do nome do circuito. Que é isso, cara? Ah, essa é bem diferente, cara. É em arrancada, bicho. Em arrancada. Caramba! Gostei dessa. Não tava ligado nesse tipo de pista. Não sabia que tinha, cara. Gostei, é de. Como é o nome disso aqui? É. Caramba, esqueci. É. Drake, uma coisa desse tipo assim. É corrida de arrancada. Pronto, fica mais fácil. Corrida de arrancada, galera. Vamos lá. Ah, que meia largada, bicho. Ah, a gente tinha feito isso também. No. Logo no começo lá na Amadora. Foi, agora eu lembrei. Ah, queimei a largada de novo, bicho. Não posso queimar a largada novamente. Não, galera, não posso não. Vamos com calma, muita calma nessa hora. Vamos esperar ficar verde. Tá demorando muito, bicho. Agora não queimei a largada não. Vai, corre, Henk. Corre, Henk! Ganhamos de novo, bicho! Foi fácil, porque também o carro tá muito bom mesmo o carro, então não tem como não ser fácil, né, galera? O carro tá um monstro. Outro? Vamos lá, então. Vai! Saiu um pouquinho atrasado, bicho. Marcha perfeita, agora você tem uma marcha perfeita ali, ó. Ganhando de novo. Tá muito fácil. Ficamos em primeiro. Melhor de três, né? É, exatamente, melhor de três. Caramba. Essas corridas são da hora, velho. Porque a emoção, você quer
acertar, você não pode errar. Se você der um vacilozinho, você já perde. É da hora essas corridas. Mas agora eu quero ver se eu consigo fazer o top speed dele, né? Vou consertar ele aqui. Vamos para a próxima corrida para ver se é uma corrida de circuito oval. Se for uma corrida de circuito oval, é bom porque a gente tenta ver se consegue colocar o top speed nele, né? Mas pelo menos perto do top speed a gente vai chegar. Mais uma propaganda, fecha, né? Como sempre, vocês sabem. Vamos lá. Racing. É, ó, Daytona International Speedway. Ah, Speedway. Eu botei Racing porque não sei. Não sabe. É a noite, essa é a noite, galera. Daytona International Speedway noite. NASCAR. É na Flórida essas corridas. Parece que é oval, viu? Parece, é oval. Parece, né? Vamos ver se realmente é oval. Porque às vezes tem umas pegadinhas nesse negócio aqui que o cara não sabe se é oval ou não. Saiam do minha frente, bicho. Sai, corre, carrinho. Corre, carrinho. Caramba, já vai perto dos 300 por hora, bicho. Eita, eita, bati. Olha o carro do MM. Eita, eita. Fui, eita, caramba. Fui me ligar no carro do MM, ó. Acabei batendo ali, ó. 300 por hora passamos já. Caramba, bicho. Pegando vaca aqui. Ei, eita, vacilei, vacilei. Ainda bem que são 3 voltas, galera. Ainda bem que são 3 voltas. Vamos com calma, concentra, concentra, Henk. Concentra que o carro tá bom, mas também precisa ser dirigido, né, cara? 320 por hora. Pegando aqui o vácuo. Sai do vácuo e vai. Vai, Henk. Eita, eita. Caramba, o cara tá pegando o vácuo ali atrás de mim. Peguei o vácuo, vamos embora, vamos embora, vamos embora. Vamos embora, Henk. Vai embora, Henk. Vai embora, Henk. Primeirão. 330 por hora, bicho. É muita velocidade, galera. Segunda volta. Essa pista é bem longa, né? Vai lá, Henk. Vamos passar dos 330 por hora. Última volta. Vamos lá, 330, 331, 32. Tô ligado no retrovisor ali, que é pra ver se mais os carros estão lá. Oh, quase 200 metros de distância já. Tchau pra eles. Tchau. Bateu os 330 de novo. Chegou perto. Não bateu não, mas chegou perto. Quase que eu vou no muro, bicho. Tô concentrado, galera. Muita concentração. Ui. Primeirão. Ainda bem que foram 3 voltas, né? Se fosse só um, a gente tava, ó, ferrado. Muito ferrado, pra falar a verdade. Primeirão, bônus, corrida, tudo. Dois. A gente, o tempo de toda a corrida foi 2 minutos e 23 segundos e alguns décimos. Estamos quase no nível 9. Estamos indo, estamos indo. Oh, parabéns. Valeu, cara. Valeu, para o Star Series. Valeu, valeu, valeu. Vamos mais uma corridinha aqui rapidinho. Pra gente ver. Eita, agora acabei com o carro todinho, bicho. Confirmar. Continuar. Vamos ver qual vai ser a próxima corrida. Aí a gente vê se a gente vai mais uma ou nones, né? Vamos fazer, vamos ver se como é que ela vai ser, deixar de ser, não sei, bacana, para ler, para ter. Seu rank besta, né? Pode dizer, galera. É assim mesmo, mas é bom que a gente se diverte. A gente se diverte, cara. Ah, Nova Kell vai ser um All-Star Daytona contra o relógio. Eu já li em inglês. Contra o clock. NASCAR e tal. Ah, isso aqui é a tirada de tempo. Então deixa pra lá, depois eu faço ela em off, né? É só tirar de tempo aí entre os, vamos dizer assim, entre a galera que joga, né? Não é uma coisa muito interessante, depois a gente faz ele. Mas bom, galera, então é isso. Quem gostou do vídeo, deixa o seu like favorito.
Quem não é inscrito no canal ainda, sinta-se completamente à vontade para se inscrever e assim não perder mais nenhum vídeo do canal. Beleza, seus creusos? E lembrando mais uma vez, quem não está participando do sorteio ainda que vai rolar no canal, vai lá no link que está aí na descrição, vê lá o vídeo e vocês vão ficar por dentro de como participar desse sorteio. Beleza, seus creusos? Então, nos vemos no próximo vídeo, galerinha. Valeu! E fui!